1. Valendo. Ah, bom ataque, hein? Já subiu a arma dele. Bom ataque, Pombagira. Bom ataque. Um ataque. Pombagira contra Diabo Louro. Venha de costa não. Bom. Volta e dá-lhe, pô. Dá-lhe pra trás, dá-lhe de novo. Agora acerta, né? Vai de frente mesmo, pô. Um minuto. Mesmo? Força não, pô. Últimos 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Final de round. Aí.